prata metálica, que está tudo preto, ainda sobrou aqui no papel um pouco de resquício de sal de prata, que foi sensibilizado pela luz agora, porque ele foi exposto. Então o resto de sal de prata que tinha ficado nesse papel, agora ele foi reexposto à luz. Essa luz já está começando a sensibilizar o papel. Se eu deixar isso aqui, essa foto vai aparecer. Não vai aparecer, uma hora, ó, já está aparecendo. Só que eu potencializo isso com um revelador de novo. O mesmo revelador que revelou da primeira vez. Olha lá. E aqui é onde a mágica vai acontecendo, ó. Ficou muito bom esse revelador. Ficou lindo, lindo. Olha lá. Que retrato maravilhoso, ó. E aqui também agora não adianta deixar mais tempo, porque já foi tudo reduzido. Só interromper, porque não tem o que fixar. A gente fixa para remover o sal de prata. Como todo sal de prata foi sensibilizado, foi exposto e foi revelado, eu não tenho mais o que lavar aqui.